nós estamos finalizando os estudos para envio ao Congresso de uma proposta de emenda constitucional que tratará, né, daquela medida já anunciada de estabelecer um limite para o crescimento das despesas, né, no governo federal. Né, esta proposta de emenda também deverá ser acompanhada de algumas medidas, né, que visam a contenção do crescimento das despesas obrigatórias, de modo que, nos próximos anos, né, o conjunto dessas ações abra espaço para a retomada de resultados positivos do ponto de vista fiscal, no governo federal.